Bom dia a todos. O pessoal já está com fome, não? Legal, meu nome é Marcel, trabalho na Avenue Code e a gente vai ter um papo aqui rápido sobre a relação entre o Ágil e o DevOps. Em primeiro lugar, parabéns à organização do evento. 8 anos sem DevOps Days aqui em São Paulo, é um ótimo momento para voltar para cá, principalmente pela própria característica do mercado hoje no Brasil com relação a metodologias ágeis e DevOps. Está bastante aquecido, né? A gente ficou acompanhando nas palestras anteriores aí, muito se falar de cultura. Né? É engraçado que até pouco tempo atrás a gente via muito falar sobre ferramentas de DevOps e a gente tem aí muitas palestras acontecendo falando sobre a cultura, falando sobre metodologias, falando sobre como que os profissionais de DevOps têm que se comportar. A ideia desse papo aqui é falar um pouco de conceito e meio que a gente entender de onde é que veio esse movimento do DevOps e principalmente a relação dele com o movimento ágil de software, tá? Então, para quem não me conhece, meu nome é Marcel Castelo Branco, sou arquiteto de software e soluções e DevOps Coach na Avenue Code. A Avenue Code é uma empresa americana, a gente tem a sede em São Francisco, nós temos alguns escritórios aqui no Brasil, mas a maioria dos nossos clientes estão lá, né? A gente atua atendendo esse mercado americano e desde o ano passado a gente começou a abrir para o mercado brasileiro e tem algumas empresas com as quais a gente está trabalhando aqui no Brasil. Aqui no Brasil a gente trabalha com a Fiat, trabalha com Netshoes, a gente trabalhou. Nos Estados Unidos a gente trabalha com a Apple, a gente trabalha com eBay, Fanatics, SquareTrade, enfim. Nosso foco é a utilização de metodologias ágeis e a participação em transformações digitais em grandes empresas. Tá? Então, por causa dessa experiência que a gente tem e a minha pessoal anterior à Avenue Code, a gente tem uma visão bem particular sobre o que é o ágil DevOps. Tá? O que a gente vai falar aí? Um pouquinho sobre como que surgiu, tá? Os conceitos fundamentais do DevOps e a aderência do DevOps aos valores e os princípios do ágil. Né? A gente vai falar também sobre algumas estruturas organizacionais de TI que a gente observa nas empresas, principalmente empresas grandes, organizações que estão adotando DevOps. Tá? Para a gente começar, eu vou só lembrar aí e perguntar para vocês quem que trabalha em empresas que utilizam Waterfall. Tem até poucas mãos aí. Né? Scrumfall. Aí eu vou fazer a segunda pergunta. Quem que está... Scrumfall, então. Aí tem um monte, né? Quem que trabalha numa empresa 100% ágil? Eu acho que do ágil são pouquíssimas mesmo, né? 100%. Até por causa de uma transformação. O ágil, ele pede, não é algo que você adota da noite para o dia. Ele requer uma transformação nas empresas. E da mesma forma acontece com o DevOps. Quando a gente lembra do Waterfall, é importante a gente lembrar que o Waterfall, ele tem um princípio básico. Ele é uma sequência de fases, onde ele tem como premissa que você inicia a segunda fase quando você terminar a anterior. Só quando terminar a anterior. E é uma metodologia que ela funciona. E funciona muito bem para tudo aquilo que é pré-definido. Tá? Isso é uma característica da engenharia de software a partir dos anos de 50, 70, a gente está falando de 80, aí, onde a nossa mercado, a nossa área de engenharia, herdou das outras engenharias exatas a metodologia de trabalho. Então, quando a gente quer construir uma casa, um prédio, e a gente sabe exatamente o que a gente quer, a gente quer um prédio de 10 andares. Você não vai começar a construir o prédio de 10 andares e resolver virar 15 andares, 20 andares na metade do caminho. Então, o que você faz? Você planeja muito bem. Então, você gasta tempo, você investe tempo num planejamento. Você sabe, termina essa fase de planejamento sabendo exatamente quanto de concreto que você vai usar, quanto de ferro, quantas pessoas precisam ser envolvidas para terminar em determinado prazo e assim por diante. E isso funciona. Só que em software, principalmente a partir dos anos 80, quando começamos a utilizar mais software, nós começamos a ter mais usuários e, consequentemente, mais pessoas pedindo para ter um andar a mais, a metodologia Waterfall começou a aparecer que não fazia tanto sentido. Tá?
Então, quando chegou nos anos 90, a gente tem ali o Standish Group, que é um centro de pesquisa na Inglaterra. Eles analisam o mercado de software há 30 anos. Eles têm duas pesquisas ali, que é o Chaos Report, sai a cada 2 anos, às vezes de ano em ano, às vezes a cada 3 anos, que mediram a qualidade dos projetos de software. E a gente tem esse cenário aqui, 94, 96 aí. Olha só, projetos que falharam em 94 foram 31%, quase um terço. Projetos que eles consideram como desafiadores são aqueles que não são, que teve algum desvio em tempo, em custo ou escopo, foram mais da metade. Então a gente está falando ali que bem sucedido a gente tem 16%. É uma taxa muito baixa. Tá? Quando chegou em 96, os mal sucedidos, que são aqueles que foram abandonados, que pararam no meio do caminho, ou então o software foi colocado no mercado e retirado logo em seguida, porque ninguém usava, aí você tem uma taxa de 40%, mais de um terço. Foi nessa época que vários influenciadores e profissionais da nossa área começaram a levantar as orelhas e pensar, pô, a gente precisa fazer alguma coisa, a gente tem que fazer diferente. O que acontece ali? Eles começaram a analisar e que, na verdade, os projetos falhavam porque muitas das coisas que eram planejadas, na verdade, não faziam sentido. O próprio Standish Group mede isso e coloca em 2013 ainda, olha, dos projetos do que tem nas funcionalidades de softwares que estão no mercado, só 20% são realmente usadas constantemente. Tá? A gente tem aí 45% das funcionalidades que estão presentes nos softwares hoje no mercado. Isso a gente está falando uma análise feita com mais de 10 mil softwares. 45% nunca são usadas dessas funcionalidades. E é engraçado esse dado, 20% das funcionalidades são realmente usadas, porque isso foi observado no século XVII por um cara chamado Pareto, que introduziu o conceito do 80-20. E esse conceito, ele pensa o quê? Ele fala o quê? Que o Pareto lá, muito ocupado, como ele era, né? Ele estava lá à toa na plantação de ervilha dele, ele começou a perceber que a plantação de ervilha dele, 20% das plantas eram responsáveis por 80% do que era produzido na colheita dele. Isso no século XVII. Esse conceito começou a procurar os caras muito ocupados também, né? Dos séculos posteriores, começaram a observar que esse mesmo padrão acontece em um monte de coisa. Né? Inclusive na administração, na manufatura. Né? E aí você tem, inclusive, uma empresa que influenciou bastante a produção de automóveis no mundo, a partir do pós-guerra, que é a Toyota, utilizando esse conceito para enxugar o sistema de produção deles. Então, dos anos 50 aos anos 70, você tem uma revolução ali no sistema automotivo, com a Toyota introduzindo o Toyota Production System, e esse sistema de produção deles levou ao que foi publicado em 1990, num estudo do MIT, através de um livro, falando sobre o Lean, que hoje está sendo muito absorvido pelo mercado de software também. O que é o Lean? É o produzir enxuto. É o evitar desperdício. E isso é bastante relevante para a gente de DevOps, porque um dos grandes conceitos de DevOps é Lean, fazer enxuto. Tá? Mas isso também influenciou demais o ágil. Nos anos 90, esse começou a aparecer o XP, o Scrum, a primeira publicação, a primeira versão do Scrum. Aí a gente está falando ali das outras metodologias, Red, enfim, que estão tudo ali acontecendo de 91 a 95, 96. Nessa época que aquele estudo do Chaos Report mostrava que tantos projetos falhavam. O que o Ágil tem? Aí você tem, em 2001, 17 profissionais que eram envolvidos com essas novas metodologias que estavam surgindo ou trabalhavam em empresas muito relevantes, se reunindo para parar para pensar qual que é a nossa solução para esse problema da gente não conseguir entregar software com qualidade, em tempo, e de uma maneira que gere valor. E eles escreveram o Manifesto Ágil. Quem não conhece o Manifesto Ágil, altamente recomendo a ler, reler 20 mil vezes, se for o caso, para poder absorver o que está naquelas poucas linhas onde eles falam que preferem software funcionando a uma documentação extensa e uma relação, uma colaboração com o cliente ao invés de contratos, enfim. Né? Então, aquilo ali são os valores. E o que tem ali de característica principal em todas as metodologias ágeis? Eles têm um foco a não trabalhar a reconhecer que o nosso trabalho de software ele não funciona como algo pré-definido, porque o software é vivo e ele precisa ser atualizado.
Então, o que é que o ágil prega? Que vamos utilizar uma metodologia baseada na observação. Ou seja, vamos utilizar o que é empírico. Eu vou assumir que a minha ideia de funcionalidade que eu quero colocar no meu software é uma suposição que o meu usuário quer. Mas eu não tenho certeza enquanto eu não colocar no mercado e o usuário realmente usar ou não usar. É o usuário final, é o meu cliente final que vai me dizer se isso funciona ou não. Então, isso é um conceito empírico de você fazer software, que o ágil traz com bastante força. Então, o que, é que ele tem? Ele traz, em vez de etapas a serem seguidas à risca, uma depois da outra, ele traz um ciclo de desenvolvimento, onde eu planejo um pedaço pequeno, eu construo, eu testo, eu valido, eu coloco no mercado e aí eu valido. Será que o meu usuário está usando isso? Será que ele gostou? Ele não gostou? Como, se ele gostou, eu invisto mais dinheiro e vou para outro ciclo de desenvolvimento, melhorando aquela funcionalidade. Um exemplo grande disso, o próprio Facebook. É um produto que ele tem essa característica no ciclo de vida dele. Né? Ele começou com aquele só as fotinhas, de repente ele foi evoluindo, saiu lá de Harvard, começou a ir para as outras universidades, o Zuckerberg foi ganhando investimento e foi investindo naquilo que os que ele percebiam que era o que os usuários estavam mais querendo. Né? Até que você chegou numa timeline ali do Facebook, e aí ele vai expandindo com as mensagens, enfim, com as outras funcionalidades dele. Sempre progressiva. Então você enxerga não mais um projeto com começo, meio e fim. Todo projeto ele tem essa característica, ele tem que ter começo, meio e fim. Software, você passa a enxergar ele como produto, algo vivo que ele vai crescer e vai expandir com o passar do tempo. Tá? Um dos grandes resultados que a gente tem aí da adoção do ágil são esses aqui do próprio Causa Report, agora de 2015, onde a gente tem ali, numa média geral, os projetos ágeis são bem-sucedidos em 39% dos casos, tem algum desvio de tempo, custo ou escopo em 52% e falharam em 9%. Acontece que no ágil você ter um desvio de tempo, prazo ou escopo, de tempo, custo ou escopo, não é visto como algo ruim. Porque se a ideia do ágil, ele tem a premissa de eu quero observar se eu vou errar. Eu vou assumir que eu posso errar, mas eu quero errar mais rápido. E, eventualmente, eu vou desviar o tempo, eu vou desviar o prazo e eu vou desviar o custo. Por quê? Porque eu vou desviar isso para gerar mais valor. Eu, eventualmente, vou gastar mais para desenvolver uma funcionalidade desde que ela me retorne mais dinheiro. Né? Quando a gente vê projetos pequenos, o ágil termina funcionando em 59% dos casos e falha em apenas 4%. Né? Comparando com o waterfall, você já tem resultados bem expressivos. Mas o que acontece com o ágil que leva a gente para o DevOps? Tá? O ágil ele entrou com o manifesto em 2001, muitas empresas grandes começaram a adotar, muitas empresas e startups começaram a adotar, principalmente porque os caras que redigiram esse documento, eles eram grandes influenciadores da comunidade. Mas quando a gente compara ali o waterfall, é importante lembrar que esses passos a passo do waterfall, ele, no final, você tem um produto, uma entrega completa de todo o software, que você vai entregar para quem? Para o mercado? Normalmente o waterfall está sendo utilizado lá pela equipe de desenvolvimento. E aí, do final do desenvolvimento, você vai lá e entrega para a equipe de operações. São esses caras que vão colocar no software em produção. Quando o ágil veio, ele começou a ser utilizado só pelas equipes de desenvolvimento. No final, você tem as interações lá do ágil, e elas funcionando e criando entregas mais constantes e menores, porções incrementais, a cada ciclo de 2 semanas, 2 sprints, 10 sprints que seja, mas no final das contas você tem esse incremental para entregar para a operação de TI. Né? E o que acontece? Antes, no waterfall, você tinha uma bomba atômica chegando para a operação de TI uma vez por ano, a cada 6 meses, a cada 3 meses. E com o ágil, você passou a ter esses ciclos rápidos, você tem uma granada, mas pô, uma granada machuca para caramba, né? E ali você continua tendo silos separados de desenvolvimento e operações. É isso uma das grandes motivações do DevOps. Como que eu começo a entregar software para o meu cliente final? Porque entregar para operações de TI significa que eu não cumpri o meu ciclo completo. Significa que eu não entreguei valor.
que eu tenho um gargalo. E aí, trazendo de volta o conceito do Lean da Toyota, você tem a questão da cadeia de valor que ela tem que ser completa. Você tem que entregar para o seu cliente final. E você precisa da operação trabalhando junto para isso. O que, que o DevOps traz aí, então, como conceito? Um fluxo que ele passa a ter fases, etapas, que são ligadas à operação de TI. Tá? Então, por isso que a gente tem Plan, Code, Build, Test, Release, Deploy, Operate, Measure. Tá? Se a gente colocar aqui um do lado do outro, se fosse um cascatão com uma começando depois do término do outro, a gente veria assim. E no DevOps, na verdade, eles fazem questão de colocar essa figura que a gente sempre vê aí do infinito. Por que, que eles colocam desse jeito? Porque o princípio é, primeiro, continuidade, melhoria contínua, que é um dos princípios também do ágil. Tá? E outra, eu ter uma integração entre operações e desenvolvimento. Integração não é simplesmente você passar a bola para outra equipe de uma forma mais rápida, mas não, deixa eu trabalhar junto, deixa eu entender o que o outro está fazendo, deixa eu ajudar ele a fazer e pedir ajuda para ele fazer junto comigo. Tá? Esse processo do DevOps, que é o DevOps Toolchain, ele na verdade são etapas simplesmente para guiar a gente em como e a gente pode identificar os gargalos que existem na nossa, da nossa cadeia de valor, tá? Desde a concepção da ideia até levar para a produção. E depois que levar para a produção, como que ele está se comportando? Como que eu recebo feedback do meu usuário? E como que eu pego esse feedback, aquelas medidas, e gero evidências que vão influenciar a minha tomada de decisão sobre o que eu melhorar no próximo ciclo. E essa parte de influenciar, eu vou pegar aqui como exemplo a questão do Scrum. Tá? Para quem já conhece Scrum, já trabalha com Scrum, eu não vou entrar em detalhes ensinando, falando muito sobre a metodologia, mas eu gostaria de só relembrar alguns papéis do Scrum. A gente tem um papel ali que é o do PO, né? Nosso Product Owner, e nós temos um time de desenvolvimento. Qual que é a responsabilidade do PO? Ele vai lá e recebe dos stakeholders. Quem são esses stakeholders? É o diretor, é a área de negócios, enfim. E ele tem a tarefa de traduzir isso para uma forma que possa ser desenvolvida, como histórias de usuário. E ele cria uma lista de histórias, né, de coisas que têm que ser feitas, que o pessoal está pedindo. Ele tem a prerrogativa de priorizar essas histórias. E aí ele passa para o time de desenvolvimento. O time de desenvolvimento olha essas histórias e diz: isso daqui eu acho que é muito difícil, isso daqui é médio, isso daqui é bem facinho de fazer, enfim. E você tem aí um papel que não está descrito no diagrama, enfim, do Scrum Master, que vai ajudar o time a identificar qual que é a capacidade dele de entregar num ciclo. No final, você pega da lista ali do backlog e você retira uma porção de itens. Você tem 20 itens na lista, você tira 5 que a equipe diz: eu sou capaz de entregar isso em 2 semanas. Maravilha. Nessas 2 semanas, enquanto ele está trabalhando, de repente, não vai dar tempo de entregar as 5. E aí o pessoal olha: encontramos um desafio aqui, essa funcionalidade ela demora muito mais tempo do que a gente imaginou e a gente não vai conseguir entregar. Aí o pô, não tem uma maneira mais fácil de fazer? Aí o time de desenvolvimento pega e fala assim: até tem, eu vou fazer um walk-around, né? Popular gambiarra. Né? A gente faz um arame aqui, vai funcionar. Agora, o seguinte, se isso aí não for corrigido, vai dar problema lá na frente. Porque a nossa solução, ela resolve a tua necessidade de botar isso no ar, mas ela não vai aguentar carga. O que, que é isso? Débito técnico. Né? E aí, beleza. Aí o PO, que está, né, trabalhando junto com o time, legal, vai lá e coloca uma historinha. Melhorar a funcionalidade e tal na sprint seguinte. E aí, beleza. Faz o ciclo de desenvolvimento, você tem a entrega, leva para a produção. Primeiro, você continua tendo aquele muro lá, né? Entre desenvolvimento e operação. Então, logo, você vai lá e faz a entrega para a operação. A operação, muito eficiente, apesar da diferença de silo, consegue marcar a GMUD no final de semana, o cara vem na sexta-feira, volta para casa na segunda e coloca o software no ar. Aí você tem a plane desse mesmo time na segunda-feira. E aí, durante o final de semana, o PO já recebeu a ligação do stakeholder, dizendo assim: vi que entrou, mas ó, aquela funcionalidade lá ficou legal, gostei, esse jeito mesmo que eu quero. Agora foca nessa outra. O que, que aconteceu com aquela historinha de melhorar? Já acabou de ser despriorizada. Não é que ela não está no backlog. Ela está no backlog, mas ela não ganha prioridade. Por quê? Não está funcionando?
O stakeholder está feliz. O que é que drive o PO? Não é informação do stakeholder? Então, logo, aquilo ali não é relevante para o stakeholder. Se não é relevante para o stakeholder, não tem prioridade, vai lá para baixo. O que é que acontece? As correções e melhorias técnicas, você não consegue ser priorizado, porque elas não têm valor para o negócio. Até que dê problema. E na hora que der problema, o stakeholder vai ligar para o PO e vai dizer assim: ô, incompetente, por que você não me avisou que tal? E aí o coitado do PO, ele estava, né, levando o tiro dos dois lados. Só faltou um argumento válido para provar para o stakeholder que, apesar de que o que ele queria era a nova funcionalidade, o time precisava parar para resolver aquele problema. E qual era o argumento? Dados. Porque você sempre convence muito bem com dados. Quem tem os dados para comprovar que aquela informação que o pessoal de desenvolvimento disse temos que melhorar, temos que investir nisso, era verdade? Os caras de operação. Mas se as equipes não estão integradas, se as equipes não conversam, logo, você não vai ter essas evidências. Ela chegando no PO para poder influenciar ele e priorizar a questão do débito técnico. Essa é uma dos problemas que o ágil, tratado somente na área de desenvolvimento, ele introduziu principalmente entre 2000, no começo desse século. E aí, em 2008, por causa de muitos acontecimentos como esse e outros, você tem o mercado aí se reunindo dizendo como é que a gente trata agora para a gente trabalhar ágil, mas no ciclo completo. E aí, por isso, a chegada do DevOps. DevOps, então, só para a gente relembrar e tentar esclarecer, ele se trata de uma cultura de metodologias e de ferramentas. Os três juntos para a gente poder entregar software com qualidade e segurança e alto valor para o cliente final. Isso é DevOps. Ah, mas isso é muito amplo, né? Cultura, que cultura, que metodologias, que ferramentas. E eu vou detalhar um pouquinho mais para vocês, mas é importante a gente ter sempre na cabeça que DevOps é quando a gente usa os três. Então, usar Chef, usar Ansible, usar Jenkins, usar qualquer uma das ferramentas que são utilizadas pelo DevOps, não necessariamente é fazer DevOps. Usar Jenkins é fazer CI/CD. Né? É usar um Continuous Integration. Não é DevOps. O DevOps utiliza o Continuous Integration como meio para um fim. Qual que é o fim? Entregar valor para o negócio. Tá? E de uma forma enxuta, eficiente, evitando desperdício, que isso tem muito a ver com o Lean. Tá? Quando a gente pensa no ágil, o ágil ele também foi muito influenciado pelo Lean. Né? E quando a gente pensa um pouco sobre como funciona o DevOps e como funciona o ágil, tem várias coisas que eles terminam se fundindo. E a gente até, se a gente for lembrar, lá do Manifesto Ágil, no Manifesto Ágil, além dos quatro valores, nós temos 12 princípios. Desses 12 princípios, nós temos 5 que eu interpreto como diretamente uma interseção direta aí entre ágil e DevOps. Quando no Manifesto Ágil a gente fala assim, nossa maior prioridade é satisfazer o cliente através de entrega adiantada e contínua de software de valor, você está aí falando de Lean, de cadeia de valor, de você entregar mais rapidamente, de você enxugar, de retirar desperdício. Que desperdício? Desperdício de processo, desperdício de tempo. Né? Relembrando até o que você comentou do ITIL, é possível fazer ITIL com DevOps? Concordo plenamente. E um dos processos que o ITIL pensa, né, que ele traz, é a própria gestão de mudança. Né? No ITIL está desenhada a gestão de mudança, que é um processo para você ter segurança de que o que você for entregar em produção não vai dar impacto. E aí, quando depois de pronto, você faz uma reunião com principais stakeholders e gerentes da área de tecnologia para avaliar o que vai entrar em produção, quais são os possíveis impactos e as ações para mitigar. Só que esses caras são muito ocupados. Às vezes você vai demorar uma semana esperando para eles se reunirem. E às vezes você chega nessa reunião e você tem lá 80 mudanças para analisar. E os caras nem sabem o que você está falando. E eles têm que ser responsáveis por analisar se vai ou não vai entrar. Se a gente pega e automatiza esse processo, a gente consegue levar essas informações, trazer essas informações para etapas iniciais, ou seja, na hora que eu escrevo a história, eu coloco como critério de aceitação da história que ela tem que se comportar ou que ela tem que prevenir um acontecimento ou outro. Eu estou pegando aquela fase do IT, de gestão de mudança, que normalmente acontece depois do release,
e trazendo para o planejamento. Consequentemente, eu vou escrever testes para isso. E eu vou automatizar esses testes. E na hora que eu tiver no release e eu precisar aprovar a entrada de um software em produção e mantendo o compliance com o ITIL, o que eu faço? Eu pego as evidências de testes e elas vão me dizer que está tudo bem, essa funcionalidade pode ir para a produção com segurança, porque não vai dar problema. Eu testei no meu ambiente de desenvolvimento, teste homologação, pré-produção, e só falta agora colocar na produção. E eu já testei todos os cenários. Não deve dar problema. E aí a gente tem outras técnicas até para mitigar eventuais problemas que levam para a produção. Quando a gente tem no ágil um princípio de entregar software funcionando com frequência, em escala de semanas até meses, com preferência aos períodos mais curtos, o DevOps habilita a gente entregar software todo dia. Por quê? Porque a gente retirou ali tudo o que era manual, né? Tudo aquilo que era desperdício. Um dos princípios do ágil também é: pessoas relacionadas a negócio e desenvolvedores devem trabalhar em conjunto e diariamente durante todo o curso do projeto. Você vê que quando eles escreveram os princípios, eles não pensaram nesse cara de operação, né? O DevOps fala que a gente deve ter todos os envolvidos, todas as pessoas necessárias envolvidas dentro de uma entrega, seja de negócio, seja de desenvolvimento, seja de operações, seja de infraestrutura, seja o cara da limpeza, seja o cara que vai entregar pizza para a gente, se a gente precisar de uma pizza. Traz ele para o planejamento, traz ele para todo o processo. Tá? Isso é que é um dos princípios também do DevOps. No ágil, a gente tem como princípio o software funcionando à medida primária de progresso. Tá? Então, o que a gente tem ali? O software funcionando em produção. Então, se ele funcionou em homologação, você fez teste manual e alguém te falou que ele está funcionando, depois você leva para a produção e o teu usuário pega e vai testar e não está funcionando, pô, aí o desenvolvedor na minha máquina funcionava. Não estava funcionando. O software funcionando, ele funciona em qualquer lugar. Esse é o princípio que é do ágil e que o DevOps tenta endereçar. Outra coisa, melhores arquiteturas, requisitos e design emergem de times auto-organizáveis. Realmente, você tem que dar poder para esses times. Né? E eles têm que ter autonomia para trabalhar. E eles têm que se organizar conforme as necessidades. Isso não significa que tem que estar todo mundo na mesma mesa, mas você tem que ter uma estrutura de comunicação muito boa. Tá? Só para a gente fechar, então, essa parte de conceito, o que a gente tem de DevOps aí? DevOps, ele se situa na conversão, na interseção entre desenvolvimento, qualidade e operações de TI. Isso não significa necessariamente uma equipe. Significa que você tem atividades da equipe de desenvolvimento que ela tem que ser pensada para DevOps, da equipe de QA sendo feito para alcançar o DevOps e da operação também. Todas essas equipes, todas as pessoas ali diretamente envolvidas são responsáveis pelo DevOps estar funcionando numa empresa ou não. Tá? A gente vai falar daqui um pouquinho, mas você tem assim, as papéis de pessoas de DevOps ali. Mas o objetivo deles não é eles serem os donos do DevOps. Eles são os responsáveis por difundir a cultura do DevOps e as atividades que a gente tem. Existem várias abordagens para a gente começar a trabalhar com DevOps, começar a implantar DevOps em equipes. Tá? O DevOps Handbook tem as três maneiras lá, fluxo, feedback e melhoria contínua. Né? Eu gosto muito do Calms. Tá? E eu trouxe para você exatamente porque ele especifica 5 pilares que são bastante observados em DevOps. Tá? O primeiro deles é cultura. E quando a gente fala cultura, cultura não é algo que você vai lá e liga a chave e que você começa a utilizar. Culturas têm a ver com você absorver certos conhecimentos, você praticar certas atividades e com o passar do tempo ela se tornar parte do que você faz no dia a dia. Tá? Então, quando você vira para um desenvolvedor que ele não faz TDD e fala, faz um teste unitário, como o Donovan falou mais cedo, né? É difícil, pô, dá trabalho, para que eu vou fazer? Se eu não entender a necessidade disso, eu não vou gastar esse tempo. Se o meu chefe não entender a necessidade disso, ele vai ficar me pressionando para desenvolver mais rápido, ele vai começar a olhar o meu desempenho por horas e minutos. E eu não vai compreender por que eu estou gastando, sabe, meio dia para fazer um teste enquanto eu implemento a funcionalidade em 10 minutos. É melhor gastar meio dia fazendo teste, porque aí eu consigo gerar consistência.
Tá? Mas eu preciso ter essa cultura em vários níveis, desde o nível estratégico, o tático até o operacional. Tá? A automação ali do Calms, aí ela tem a ver, sim, com as ferramentas que a gente vê mais comumente no mercado ligadas ao DevOps. Quando a gente fala de Ansible, quando a gente fala de Chef, é porque um dos princípios do DevOps é a gente automatizar tudo aquilo que é possível. E tudo aquilo que é possível significa, se eu preciso, dentro da minha empresa, de uma aprovação manual, deixa eu automatizar tudo para entregar de mão beijada para o cara as evidências e todos os fatos que ele precisa para tomar a decisão. Em vez dele ter que se reunir numa sala, que aí eu tenho que ter o horário em comum de todo mundo, ele aperta um botão e está aprovado. Se eu atingir uma alta maturidade, eu passo a não precisar nem de uma aprovação humana, porque uma vez que eu cumpra todos os critérios, leva para a produção. E para alcançar isso, a gente usa gestão de configuração, a gente usa Jenkins e a gente usa as demais ferramentas que tem ali a ver com DevOps. Tá? Só para finalizar, quando a gente implanta DevOps, a gente vê muito algumas formas de trabalho, de como as empresas se organizam. E essas formas, elas são muito influenciadas por um princípio que é a lei de Conway. Conway é um cara lá de administração, né, que em 1967 fez um paper para o MIT, onde ele dizia que qualquer organização que desenvolve sistemas, ela vai inevitavelmente produzir um desenho de sistema cuja estrutura é uma cópia da estrutura de comunicação dessa empresa. Então, empresas que têm estruturas organizacionais muito hierarquizadas e você não tem uma estrutura de comunicação boa, normalmente vão produzir softwares muito robustos e muito lentos de evoluírem. E estão só softwares, qualquer sistema de comunicação, sistema de informação. Tá? Agora, empresas que têm uma estrutura organizacional ou com autonomia mais descentralizada e uma comunicação fácil, né, elas vão começar a produzir softwares, produtos com uma velocidade muito maior de evolução, entregando valor mais rápido para o negócio. Quando a gente vai observar, existe um trabalho feito por vários profissionais da área que está disponível na internet no devopstopologies.com, se eu não me engano, eles têm mapeado como que as empresas têm se organizado. Então, vale a pena vocês entrarem lá e darem uma olhada. Eu vou trazer só alguns casos, bem rápido, para a gente lembrar. Tá? Quando uma empresa se organiza para ter uma área de DevOps ou começar a trabalhar com DevOps, tem alguns fatores que a gente tem que levar em conta, que é quais produtos são desenvolvidos pela organização, qual que é a capacidade e o conhecimento técnico para essa empresa inovar em TI. Tem empresas que elas estão com uma plataforma, elas não vão mudar nos próximos 4 anos por causa de um contrato, enfim, elas não podem fazer, então isso influencia. Qual que é a extensão, a força, a efetividade das lideranças. As lideranças, elas podem dar autonomia para o time ou ela não pode. Né? E qual que é a viabilidade e vontade de mudar ops ou deve assumir as operações de ops. Tá? Um dos antitipos dessas topologias é o que a gente vê tradicionalmente no mercado de TI. A equipe de desenvolvimento, a equipe de operações não se conversa e a gente tem aí a bomba de código. Né? Quando a gente trabalha com DevOps, a gente vê muito essa figurinha aqui, que é a interseção dos dois. É o quê? Todo mundo trabalhando junto, mundo ideal, maravilha, ops sabe como desenvolver. Então, eles produzem automações com Ansible, com teste, com Ceph, utilizando conceitos como TDD, utilizando gestão de código-fonte, enfim. Tá? Mas isso daqui, para a gente alcançar, a gente requer alta maturidade ágil organizacional. Então, essa maturidade não é só de DevOps. Para a gente chegar nisso aqui, nesse modelo de DevOps, a gente precisa de uma alta maturidade do ágil nas empresas. Tá? Outra forma que normalmente se usa e é que é considerado um antitipo, ou seja, não é muito recomendado, é utilizar uma equipe de DevOps. Falo isso e normalmente o pessoal se assusta. Pô, mas eu estou numa equipe de DevOps, isso não é recomendado? Não como uma forma perene. Por quê? Porque normalmente quando você faz isso, tem a tendência daquele time ser o responsável por DevOps. E se o DevOps não funcionar, a culpa é do time. Na verdade, quando um DevOps não funciona, ele não funciona por causa da organização como inteiro, porque a cultura não foi mudada. Esse time, ele tem que ser o responsável por entregar e fazer a mudança de cultura na empresa. Não por ele fazer o DevOps. O DevOps tem que estar na empresa inteira. Então, existe uma forma recomendada de trabalhar
com esse modelo, onde você tem uma equipe de DevOps, que é quando ela é a responsável por ir lá na operação e implantar as técnicas de infra-ágil, de TDD, de gestão de configuração, enfim. De ir lá no desenvolvimento e pegar na mão do desenvolvedor para botar ele na frente do cara de operação e dizer assim, conversem os dois, senão vocês vão para o cantinho de castigo. Então, às vezes é... E é essa equipe que ela é a responsável por isso, por implantar a cultura. Tá? Porque, na verdade, o que a gente tem também em outras empresas aí são outras formas, onde você tem alguns modelos, uma integração total de DevOps, isso observado em empresas com apenas um produto, e apenas um produto, Spotify, Netflix. Tá? Então, se você tem mais de um produto na sua empresa, o modelo Spotify ele não se aplica muito bem. Por quê? Porque termina se afastando. Tá? Aí você tem outros modelos, como a infraestrutura, a operação como serviço, né? E o time de SRE do Google. Beleza? Rapidinho, porque era muita informação, mas obrigado.